Olá, bem-vindos ao Chill Out Gaming Zone! Meu nome é Ultramarino e estamos a jogar Duke Nukem 3D, uma versão do Steam HD. Filho da mãe! Espera, estou a recortar à medida que estou a avançar. Ele volta, tenho que voltar. Anda cá! Ups! Graças! Pronto! Oh! Brazilian Dead. Yeah! Resistente. Ok, então. Cacete, estes gajos estão provando isto, mas. Ok. Não como estes gajos. Só precisam de um. Era. Ui! Piggy! É Piggy! Piggy! Porquinho! Isto é para partir. Uou! Os pipos shows. My mighty food. Com papel higiênico e tudo. Isto é que é serviço de qualidade. Uou! Isto é que é serviço de qualidade, não é? Em qualquer jogo. Opa! Oi! Nice piece of ass. Boa. Não tenho ao máximo. Já tenho ao máximo. Agora está ali. Senti aquela coisinha partida. Tenho que mudar as teclas, não sei porquê. Oh! Uou! Estou a ouvir alguém a disparar. Ei, o gajo não morreu. Por usar isto ele. Não. Não havia aqui nada. Secrets. Eu lembro que havia um secret. Ah, ok. Night goggles. Boa. Ah, deu a volta. Estás bem. Estás muito bem. Tu também não enganas nada, pá. Eu vou-me lembrando à medida que vou jogando. Mas estes pequeninos detalhes da geometria. Eu lembro que havia um aqui. Uou! Como é que estes gajos chamavam? Army Soldier, Alien Army Soldier Thingies. Aí está. Ah, eu também já tenho este. Este nível já não me lembro muito bem. Não. Isto também era o apoio. Pão ou queijo? Queijo ou pão? Olha lá! Ah! Então, meu! Dois tiros! Uou! Ok... Google! Ups! Ah! Estes goggles são um bocadinho manhosos. Vejo melhor sem eles. É lá! Epá, desculpa lá, mas eu vejo melhor sem isto. Estes goggles são um bocadinho manhosos. Alô? Oh, 34, eu guardo isso para depois. Se acontecer algum desastre. Mais. Odeio. Jogadores que saem ao contrário. Uou! Eu também não preciso ter gasto aquela bala. Opa, peraí. Ah, tão fixe! Pera, não vou gastar isto. Isto é muito fixe para matar pessoal à distância. Oi! Yeah, piece of cake. Olha, está ali, por exemplo, aquele gajo. Isto é. Aí está. Olá! What the fuck? Isto é em 3D. Uou! Isto é em 3D. 2D em 3D. O que é isto? Duke Nukem must die? No! Ah! Boa. Isto é daquelas coisas que a gente não tinha visto isto. Nunca mais ia conseguir passar este nível e tinha que andar aqui às voltas se não clicasse ali. Epá, está aqui um gajo aqui em baixo, por isso. Ok, acho que está tudo. Mas ainda é boa. Anda cá. Anda! Oh, come on!
Não, não. Aí está. E acho que não havia mais nada. Se eu fui ali. Silêncio. Não, não estou a ouvir ninguém. Isto é uma das coisas porreiras deste jogo. Basta a gente ficar. Olha, está um gajo ali todo jeitoso. Ah, era eu. Não, eu estou a ouvir alguém. Desculpa lá. Há aqui qualquer coisa. Ah, faltou este, não. O jogo chegou mais um. Ok. Ah! Zarolho! Zarolho! Espera. Não, eu já apanhei isto então. Pronto, vamos embora. Ups. Epá, eu meti isto com uma qualidade de gama porreira, vídeo, settings. Pá, brightness ao mesmo. Ao mesmo, ao meio. Pá, espero que isto seja bem no YouTube. Se não se vir do próximo episódio, eu meto mais alto. Ok. Gajas, bora. Não? Não. Demolition. Hello. Ah! Filho da mãe. Ah! Eu ouvi uma coisa. Uma porta a abrir, não, foi o som disto. Não. Ah. Estes puzzles não são assim tão difíceis quanto isso. Mas na altura. Mas não. Não. Pera. Não me lembro desta parte, pá. Está aqui um card, está aqui isto, que tenho ao máximo. Será que não vou gastar mais balas, deixa-me gastar uma destas. Ok. Epá, agora estou indeciso. Boa. Quase que não me lembrava dessa. Deixo por aqui, eu continuo para. Vou continuar pela parte óbvia, senão posso passar diretamente lá para a frente e eu não queria isso. Let's go! Hello! Oh! Shit! Está quieta! Ui! Aqui outro! Oh, a porta fechou! Estou vivo! Estou vivo! Ok! Luz. E aqui umas coisitas. Vamos gastar um bocadinho destas balas. Esse é outro problema. Vamos deste jogo é não perder as balas todas de um nível para o outro. Uou! Olá! Então, tudo bem? Damn, I'm good. Damn, I'm really good. Damn, I'm looking good. Really good. Ok. Isto tem marosca. Isto tem marosca. Não tem secrets aqui? Não. Sim. Pá, a gente vai se levar porque. Joga. Oxi! Fuck. Pera. O que é que estes gajos faziam? Au. Ah, isto é a tal entrada lá de coisas que eu perdi ali o buraquito e vinha aqui ter. Ok. Wow! Kill me! Yes! Freeing the babes! Aquela já estava para lá da salvação, por isso. Golpe de misericórdia. Um golpe de misericórdia. Ok, daqui. Olá! E dá para meter. É bem assim, mas pronto. Let's rock! Uou! Eu também. Jesus! Olha um barzito! Opa! Estava.
poupar balas, poupar balas. Focus, focus. Hello, baby. Shake it, baby. Shake it, baby. Cervejinha, estás bem servida. Oh, what, what, what? É lá, é uma rusga! Não! Wow! Olá! Ah, boa, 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 boa. Mas, isto não abre nada? Não, aparentemente não. Isto. Ah, o bar lá. O bar lá à frente. Isto é este bar. Ok. Ok, pera, agora estou perdido. Onde é que eu vim? Perfect. Qual é a outra arma? Uou! Isto ser divertido. Olé! Bem. Ela! Para aqui a shotgun, sim senhora! Vamos embora! Ok, pensei que isto ia abrir. Isto quieta! Xi, se está aqui tantos! Ah! Ok! Este é mais forte, portanto este vai a seguir. You wanna dance? Nhé! E agora? Bem, só estou a ver uma saída. É ali. Ok. Fish! Boot! Boa! Hail to the king, baby! Ratito! Ai, ai, ratito! Ok, só uma coisa. Número 6. Vamos embora. Brinca. Está ali outro. E tal e outro, mais nada. Ok, pera. Isto tem sido, estou a ouvir tanta bicharada que eles devem estar a aparecer todos do outro lado. Vamos limpar isto. Tu! Pera, eu já vos limpo o sebo. Eu já vos limpo o sebo, deixa eu abrir isto. Olá! Vocês que eu não estava a ouvir. Olha o outro. Número 6. Uou! Uou, hello! Opa, faz isso. Ainda bem. Come get some. Ok. Estou a ouvir mais aos outros lados do fundo, certo? Aqui está tudo morto. Aqui está tudo morto. Ok, coisa ao máximo. Não havia para aí uma coisa de vida. Não apanhei quando vim dali. Ok, vamos embora. Ok. Este e. Oh! Teste especial. Ok. Who wants some? Isto tem saída? Não. É pena. Podia haver um secret off, era o que era. Wow! Yeah, o fim do nível está aqui mesmo. Ótimo. Wow! Oh, it tricked me! Eles enganaram-me! Era uma armadilha! Eu sabia! Ah, não encontrei os segredos todos. Yeah, à medida que eu vou avançando nos níveis, eu não me lembro tudo. Ok, se gostaste, faz subscribe! Até à próxima! Bye bye!